Ia ambitu debate orsamentu jeral stadu tinang ri rua ronulu balorong rua tersa loron tolu fulang ne diferente tuang ho debate orsamentu tinan-tinan. Tamba mayoria bangkada apoyo guvernu la apoyo guvernu mabe halo kritika makas nune halo primer ministru taur matan rua kak fora kui tuang no lamenta ho situasaung ne. Nune sefi guvernu konsidera ne hanesan situasaung fong no diferente mabe parte guvernu se halo tuir saida mak parlamentu nia hakara. Ia diskusang orsamentu idane 2000 orsamentu ba 2020 nian. Primeira vez, nós vamos ver a diferença boa. Também, quando discute o orçamento, normalmente, a gente já faz o parlamento da rua. E a gente sustenta o governo, defende o governo. Mas caso, nunca até lá. A oposição critica, até tem a bela, também gasta a nossa. Mas, da onde eu vou ver, conhecê-lo. Próprio parlamento, parlamentar de neve sustenta o governo, posse agressivo. Satã na oposição. Agora não é nem ambiente fúnida, nem oportunidade irá. Se calhar, Liliuba parlamentar será, para haré, ele vai oine, dá lança irá, mas o governo tem que tuir, irá neve macladia, não irá neve dia que o governo tem que tuir. Então, não é lição boa de baita na democracia. Também não é uma causa de intervenção hoje, não é? Orçamento irá, orçamento 2020, nem irá na casa parlamentar. Decisão saída de que o parlamento toma, o governo só coopera, colabora, atua dia. Ex-guerrilheiro Nemos afirma, governo se coopera na fatem o Parlamento Nacional, hanesan órgão fiscalizador, ho di bele executa orçamento ne tuir ne dalang, nune bele fo beneficio ba povo toma. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.